Aí, galera, ó. Tamanho da bitela que saiu aqui agora, pessoal. Você tá louco? Olha aí, ó. Vendo a pescaria aqui, galera. Você tá louco, pessoal. Só foi eu desligar a câmera aqui. A ponteira desceu bonito, pessoal. Olha aí. Você tá louco, pessoal. Top demais, galera. Na massinha, hein, galera. Na boquinha ela veio. Na massa. Olha aí a represão. Chique demais, galera. Top. Top, top, top. Dá mais de meio quilo brincando, hein? Dá mais de meio quilo. Vamos ver se pega as grandes, galera. Vamos ver se entra mais.